Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Estamos começando mais um programa Raízes do Interior. Bom dia, boa tarde, tudo de bom para você. É que não, por quê? Ah, você deve falar, não. Por que bom dia, boa tarde? Porque o nosso programa passa em várias edições. O nosso inédito agora, 11 horas da manhã, nesse domingo gostoso aí, que você está aí na sua casa de boa, já trabalhou a semana toda. Está começando mais um programa da Família Sertaneja. E hoje temos música de ótima qualidade. Como sempre, os tops do Brasil vêm para o nosso programa. Raízes do Interior, programa da Família Sertaneja, o programa que não tem censura, meu amigo, minha amiga, traz as crianças, põe todo mundo aí no estofado, no sofá, vamos aí, vamos curtir música sertaneja de boa qualidade. Mas antes eu quero mandar um abraço pro pessoal lá da CS Portas e Janelas. CS Portas e Janelas, lá, meu amigo, temos marcenaria própria, fabricamos, por isso vendemos mais barato. CS Portas e Janelas, lá na Avenida Ipanema. Manda um abraço pro meu amigo Celso, que tá ligadinho lá da CS Portas e Janelas. É, o César também, o Celso e toda a família CS Portas e Janelas. Dá uma olhadinha aí, ó. Olha que imagens maravilhosas do nosso patrocinador CS Portas e Janelas. CS Portas e Janelas. Temos marcenaria própria. Na CS Portas e Janelas, você encontra folhas de portas branca e para verniz, e também frisada. Trabalhamos com variedade de mesas para bar e madeira, com ótimos preços. Na CS Portas e Janelas, você vai encontrar também fechaduras, dobradiças e guarnição. CS Portas e Janelas, na Avenida Ipanema, 3211, no Jardim Planalto. Fone 3033-5830. WhatsApp 15981251370. CS Portas e Janelas. CS Portas e Janelas. E aqui o programa dando sequência, começando já no ritmo, ritmo pesado, meu amigo. Música boa, dupla arrebentando em todo o Brasil. Hoje nós vamos bater papo com essa dupla, porque é o seguinte, os tops, os melhores vêm pro programa Raízes do Interior, porque você merece, trazendo essa dupla maravilhosa, primeira vez de muitas que vão vir aqui no programa Raízes do Interior. Eliton e Everton cantando para nós, Raízes do Interior, canta para nós, meninos. Deixei de viver minha vida, perdi a razão e o motivo, parei de cuidar de mim. Quem me vê nesse descaso, não sabe, não é por acaso, é por amor que eu tô assim. A casa está desarrumada, minha vida tá largada, e nada mais me interessa. Estou ficando quase louco, tô me acabando aos poucos, e que ela volte eu tenho pressa. É que os meus olhos estão chorando, meu coração está sangrando, sofrendo e morrendo por ela. É que a paixão está me matando, meu corpo agora tá pagando tudo que eu fiz com ela. É que os meus olhos estão chorando, meu coração está sangrando, sofrendo e morrendo por ela. É que a paixão está me matando, meu corpo agora tá pagando tudo que eu fiz com ela. Thank you.
Deixei de viver minha vida, perdi a razão e o motivo. Parei de cuidar de mim. Quem me vê nesse descaso não sabe, não é por acaso. É por amor que eu tô assim. A casa está desarrumada, minha vida tá largada e nada mais me interessa. Estou ficando quase louco, tô me acabando aos poucos, e que ela volte eu tenho pressa. É que os meus olhos estão chorando, meu coração está sangrando, sofrendo e morrendo por ela. É que a paixão está me matando, meu corpo agora tá pagando tudo que eu fiz com ela. É que os meus olhos estão chorando, meu coração está sangrando, sofrendo e morrendo por ela. É que a paixão está me matando, meu corpo agora tá pagando tudo que eu fiz com ela. Deixei de viver minha vida. Eliton e Everton, no programa Raízes do Interior. Eu falei pra você, meu amigo, minha amiga, que hoje tava demais o programa, trazendo música top pra vocês, essa dupla maravilhosa. Daqui a pouquinho nós vamos estar batendo um papo com essa dupla que já tá na estrada. Olha, olha os meninos com essa carinha de bebê aí, ó, mas tá... Tem, já estão velho na estrada, tá? Mas são novos de idade, viu? Aqui começaram bem novinho, a mãe já obrigava, o pai já obrigava a cantar, né? Logo cedo. Vou falar aí daqui a pouquinho, vamos bater um papo, falar da mãezona também, que apoia o projeto, o paizão também, que sempre está em contato com a gente. Muito obrigado você que ligou o televisor agora. É, você ligou sua TV agora, meu amigo, você está certinho, você está no programa Raízes do Interior, programa da família sertaneja. Eu quero agradecer a parceria do patrocínio de sempre, esse pessoal que começou aqui no programa Raízes do Interior e está com a gente até hoje. Passou chuva, passou tempestade, mas a parceria desse pessoal não se abalou. Eu quero falar da Terceira Visão. Terceira Visão, pensou em perícia veicular, meu amigo? Você tem que fazer lá na Terceira Visão. A Terceira Visão dá um suporte para você com equipe super profissional, equipamentos de última geração, para dar aquele conforto para você, seu carro não ficar sinistrado, você vai comprar um carro aí vítima de enchente, depois vai ficar aí para sempre com esse veículo aí na sua casa? Não, procure hoje mesmo, vá na Terceira Visão. Dá uma olhadinha nas imagens desse pessoal, Terceira Visão. A Terceira Visão é uma empresa especializada em vistorias e perícias em veículos. Não compre nenhum veículo sem antes ter sido vistoriado pela Terceira Visão. Os profissionais da Terceira Visão são qualificados, garantindo agilidade e eficiência na hora de periciar o seu veículo, checando a procedência de clonagem, motor e vidro. Na compra do seu veículo, faça um laudo com a Terceira Visão. Terceira Visão, perícia veicular, tem que ser Terceira Visão. Eu quero falar para você também que está afim de ficar elegante, como eu estou aqui, ó. Quer ficar elegante, chapéu bonito, roupa bonita, calça daqui a pouquinho. Ô, Gabriel, você quer vir comigo mais uma vez para mostrar o meu look aqui, básico? É, meu look básico, o Gabriel vai dar um take aqui e mostrar para vocês, olha. Isso daqui é lá da MD Moda Country. MD Moda Country veste nós dos pés à cabeça. É, você quer ficar chique, meu amigo? Vai lá na MD Moda Country. É uma variedade de chapéus, bota, cinturão, enfeite para chapéu, camisão, tudo bota. Tem tudo que você precisa no mundo country, tá bom? Moda Country tem que ser na MD Moda Country. O telefone da MD Moda Country que está passando no seu vídeo agora. Vamos fazer melhor? Vamos mostrar para vocês as imagens do nosso grande patrocinador, MD Moda Country. Solta aí! MD Moda Country e Agropecuária Mendes.
Na MD Moda Country, você encontra variedades em chapéus, botas, cintos, calças, bonés, camisas e muito mais. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. Estamos na rua Servina Cardoso Luvison, número 120, na Vila Garcia, em Votorantim. Fone 3243-4725 ou 99750-0380. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. MD Moda Country, patrocinando meu mais novo patrocinador aí, um abraço pro Flávio e toda a equipe lá da MD Moda Country, muito obrigado Flavião, e vamos lá, Eliton e Everton, essa dupla maravilhosa que vem se despontando e arrebentando por todo o Brasil, já passou por grandes palcos, fazendo parceria com duplas famosas aí, famosíssimas, depois nós vamos bater um papo aí, tá? Mas antes eu quero que vocês cantem mais um sucesso, Eliton e Everton, para você no programa Raízes do Interior, trazendo sempre o que é melhor, Raízes. Igualzinho um furacão, você passou por mim, me destruiu, me arrasou. Brincou com meus sentimentos, depois me abandonou. Fiquei feito um bobo aqui te esperando. E fui pego na contramão, na maior inocência, sem saber de nada. E esse é um jogo de cartas marcadas. E hoje eu tô de cara com a solidão. Cara não vê coração. Tô pagando caro por essa paixão que me pegou de jeito aqui dentro do peito. Deu tudo errado. Quem mandou entrar nesse barco furado? Não vou ficar chorando o nosso passado. Essa conversa mole, meu bem, não aceito. Igualzinho um furacão, você passou por mim, me destruiu, me arrasou. Brincou com meus sentimentos, depois me abandonou. Fiquei feito um bobo aqui te esperando. Fui pego na contramão, na maior inocência, sem saber de nada. E esse é um jogo de cartas marcadas. E hoje eu tô de cara com a solidão. Que me pegou de jeito aqui dentro do peito. Deu tudo errado. Quem mandou entrar nesse barco furado? Não vou ficar chorando o nosso passado. Essa conversa mole, meu bem, não aceito. Igualzinho um furacão, você passou por mim, me destruiu, me arrasou. Brincou com meus sentimentos, depois me abandonou. Fiquei feito um bobo aqui te esperando. Fui pego na contramão, na maior inocência, sem saber de nada. E esse é um jogo de cartas marcadas. E hoje eu tô de cara com a solidão. Igualzinho um furacão, você passou por mim, me destruiu, me arrasou. Brincou com meus sentimentos, depois me abandonou. Fiquei feito um bobo aqui te esperando. Fui pego na contramão, na maior inocência, sem saber de nada. E esse é um jogo de cartas marcadas. E hoje eu tô de cara com a solidão. Igualzinho um furacão. Eliton e Everton, igualzinho um furacão, é isso mesmo? Ô, furacão. É, furacão. Ê, rapaz, sucessão aqui. Everton, Eliton e Everton, pela primeira vez de muitas, se Deus quiser. Como é que é o nome da mãezona? Marinês. Ô, Marinês, muito obrigado, Marinês, aqui apoiando, fazendo a live já fazendo tudo. Já tá tudo ao vivo por aqui. A Marinês já filmando tudo por aqui também. Né? Se precisar de algumas imagens aí, a Marinês já tem ali também, viu?
Muito obrigado. Eliton, como é que você tá, meu irmão? Vamos bater um papo aqui? Tô bem. Beleza? Demais. Obrigado. E aí, Everton? Obrigado. Beleza, pelo carinho, obrigado. Tudo bem? Pelo convite, viu? Eu que agradeço. Obrigado. Dá um pouquinho mais de gás nesses meninos aqui para nós conversar legalzinho. Parece Vamos que o lá. Microfone deu uma baixada, né? Mas vai chegando aqui, é que nem televisão de pop. Não, sai tranquilo. Fora do lar, mas logo, né? Vai chegando. Vamos dando voz para esses meninos. Vamos soltar mais vozes daqui. Tá bagunçado, mas tem gerência. Isso aí, ó. Tá vendo? Vai chegando. Agora vai chegando. Vamos chegando que tá ficando bom. Nós vamos bater um papo aí daqui a pouquinho. Nós vamos falar um pouco da trajetória de Eliton e Everton, tá bom? São 18 anos mesmo? 18 anos. Faz tempo. Começou a cantar desde criança. Eu entendi 8, rapaz. Quando vocês chegaram aqui, você falou... Eu entendi 8, porque com essa cara de moleque dos seis, rapaz... Um tempinho só. Começou no berço, então. É muito formal, né? Começou no berço cantar. No berço. Esse aqui não tomou mamadeira, não. Já deu o microfone pra ele e já começou. Já começou? Rapaz do céu. Muito obrigado, gente. Muito obrigado pelo carinho de trazer essa felicidade dessas músicas, de música boa, conteúdo maravilhoso para o nosso programa, para o nosso telespectador, que merece isso, merece o melhor. Você que está em casa, você merece o melhor. Você merece Eliton e Everton no programa Raízes do Interior. Vamos para um breve apoio cultural. Apoio cultural não. Vamos falar dos nossos patrocinadores. Apoio cultural. Nossos patrocinadores que segura, que apoia, que realmente acredita que Raízes do Interior é sucesso e faz sucesso. Vem você também, você que está aí no seu comércio, venha para nós, faça parte da nossa família também, a família Raízes do Interior e TVR, a TV que mais cresce. Coloque o seu produto aqui, ligue agora para o telefone que está no seu vídeo, é o telefone DDD 15 99771-4600 e com certeza a sua marca vai aparecer aqui na TVR e o programa Raízes do Interior, 15 99771-4600. Vamos para um breve apoio e nós voltaremos já, os nossos patrocinadores, vamos lá! Estamos apresentando programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. A Terceira Visão é uma empresa especializada em vistorias e perícias em veículos. Não compre nenhum veículo sem antes ter sido vistoriado pela Terceira Visão. Os profissionais da Terceira Visão são qualificados, garantindo agilidade e eficiência na hora de periciar o seu veículo, checando a procedência de clonagem, motor e vidro. Na compra do seu veículo, faça um laudo com a Terceira Visão. Restaurante Churrascaria Sabor na Brasa. Unidade 1, na Avenida Itavuvu, 5555. Self-service, fogão a lenha, com cardápio variado. Fone 3239-4153. 3239-4153. Whats 98125-5791. Restaurante Pizzaria Sabor na Brasa. Unidade 2, Avenida Itavuvu, número 90, em frente ao PA da Zona Norte. Self-service, pizzas, lanches e marmitex. Fone 3211-2922. 3211-2922. Whats 99712-5512. Atendemos também aos domingos. Restaurante Pizzaria Sabor na Brasa. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. Na MD Moda Country, você encontra variedades em chapéus, botas, cintos, calças, bonés, camisas e muito mais. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. Estamos na Rua Servina Cardoso Luvison, número 120, na Vila Garcia, em Votorantim. Fone 3243-4725 ou 99750-0380. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. CS Portas e Janelas. Temos marcenaria própria. Na CS Portas e Janelas, você encontra folhas de portas branca e para verniz e também frisada.
Trabalhamos com variedade de mesas para bar e madeira, com ótimos preços. Na CS Portas e Janelas, você vai encontrar também fechaduras, dobradiças e guarnição. CS Portas e Janelas, na Avenida Ipanema, 3211, no Jardim Planalto. Fone 3033-5830. WhatsApp 15981251370. CS Portas e Janelas. Voltamos a apresentar o programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Estamos aqui na Sala do Artista com Eliton e Everton. É na Sala do Artista, agora nós vamos bater aquele papo. Vamos cantar aqui, fazer... E eu vou pegar uma rabeirinha com essas meninas, vamos cantar tudo junto aqui hoje. Tudo, é tudo junto e misturado hoje aqui. Beleza? Eliton, quantos anos a dupla aí? A gente tá... Esse ano a gente completa 19 anos, né? Que a gente já tá na estrada. Pai do céu! E assim, graças a Deus, a gente tem uma história de muita luta. E os nossos pais também, a nossa família também sempre apoiou. E o Everton, nós somos naturais de São Paulo, capital. E a gente canta desde criança e a gente ama fazer isso, né? É muito bom fazer, cantar e viver do que você gosta, né? É muito bom. Que legal. E aí, Everton, tudo bom, viu? Tranquilo, melhor agora, e você? Maravilha. Bom. Satisfação imensa estar vocês aqui programa. Nossos telespectadores, que não são poucos, graças a Deus, o programa é uma audiência muito grande. A cada dia que passa, está crescendo mais, porque a gente está aí na rua, a gente encontra com o pessoal em toda a região, muita gente assistindo o programa, tá? Então, nós estávamos falando aqui do... Da trajetória aí de Eliton e Everton, né? Sim. São 18 anos de primeiro CD, primeiro trabalho. Deixa eu pegar aqui esse release. Esse é o quinto CD de carreira. Deixa eu pegar o release aqui da dupla aqui. É, o CD eu já gostei, viu? O CD maravilhoso. Obrigado, muito tá obrigado. Muito bem, de muito bom gosto, muito bem gravado. Muito obrigado. Né? Eu quero... eu estava vendo aqui, Eliton, que vocês gravaram já com Liu e Léo, já dividiram o palco com... Maria Cecília e Rodolfo. Fez também João Mineiro e Marcianos. Liu e Léo. Fizeram parceria com Zique Zeca. Zé Rico. Também, é. Rapaz. Olha, é muito tempo, né, na estrada. Bastante tempo. Tiveram em Barretos também, né? Fazendo a festa do peão lá. Junto aí em Barretão. No Barretão também. Sim. Olha, uma dupla aí, gente. Dupla aí, você que... E breve, eu faço um convite para vocês agora, de primeira mão. Sim. Tá? Se vocês podem fazer parte do nosso projeto, é o Sertanejo Encontro Fest, que a partir de maio agora está viajando por todo o Brasil. Nós vamos estar estreando, né, no Paraná o projeto. Muito bom. Depois do Paraná, nós vamos para Minas e depois Goiás. Vamos fazendo uma turnê aí. E com certeza, será um prazer. Se vocês quiserem fazer parte do nosso projeto, que não é projeto, mas que agora é uma realidade, graças a Deus, é Sertanejo Encontro Fest, Valdecir Morelli, viajando com a nossa carreta. Nossa carreta está pronta. Breve nós vamos aqui no programa, está soltando algumas imagens já da TV em movimento. E no dia 21, tá? Eu convido vocês, se vocês não tiverem, nós vamos estar lançando o projeto. São 16 duplas que vai estar com a gente aí. No lançamento do projeto, nós vamos estar gravando um videoclipe e toda a galera nossa da equipe vai estar lá gravando e registrando esse momento lá no rancho do Tony Caipira, 21 de abril. O chão vai tremer. Sorocaba e toda a região, vem para esse evento lá no Tony Caipira, dia 21 de abril. Nós estaremos fazendo esse lançamento oficial do Sertanejo Encontro Fest, Valdecir Morelli, tá bom? Muita gente lá, muitas duplas. Se eu falar agora, eu vou esquecer. Então, para não correr o risco de cometer algum erro aqui e cometer alguma falha, eu não vou falar, mas são muita gente. Nos próximos programas, com certeza, nós estaremos divulgando para você quem vai estar com a gente aí, tá? E você já tem um convite, tá? Se vocês, muito obrigado. Não sei como está a agenda de vocês aí. Dia 21 de abril, nós estaremos nessa grande festa. E com certeza, nós vamos estar divulgando através da televisão, através do rádio, trio elétrico, mídias,
tá? Rede social, nós vamos estar divulgando, já estamos divulgando e vamos divulgar muito essa festa, porque é uma festa que vai marcar Sorocaba e toda a região. Se Deus quiser. Tá bom? Oh, canta uma pra nós aí, o que que nós vamos fazer? Vamos fazer. Bora. Será que tá saindo aí? Ô, oh, rapaz, tá gostoso. Ah, o trem tá saindo. Faz um acústico aqui, não dá tempo de cantar tudo, né? Não, mas vamos fazer. Fazer uma moda. Esse CD, ele. Até mandar um grande abraço pro nosso produtor, Rinaldo de Oliveira. Né? As fotos foram assinadas por ele, o projeto também desse release. E é um trabalho novo. Quem quiser também tá conhecendo um pouquinho mais, acessa lá, né, meu irmão? Isso, todas as plataformas digitais. Tem Elton e Everton. Tem todas as plataformas digitais para baixar. Maravilha. E por falar em fotógrafo também, eu quero mandar um abraço pro meu grande parceiro também. Ele não pôde vir hoje por motivo de compromisso, tá, em São Paulo. Mas já trabalhou na equipe do Zezé de Camargo, de todos aí. É o meu fotógrafo agora. Eu quero mandar um abraço para ele, o Lucas Bismarck. Tá bom? Um grande parceiro nosso também, tá? E todo o pessoal aí que sempre faz parte da nossa equipe, que sempre registra os melhores momentos da nossa carreira aí, tá bom? Então, vamos fazer o seguinte, faz um pedacinho, um trechinho de uma música aí que vocês... Vamos fazer a primeira música que o Everton, nós cantamos juntos, e você canta até com a gente. Vambora. Que é o Chico Mineiro. Olá, essa aí é boa, hein? Última viagem ao vivo, fui lá pro sertão de Goiás. Fui eu e o Chico Mineiro, também foi o capataz. Viajemos muitos dias pra chegar em Ouro Fino, aonde nós passemos a noite numa festa do divino. Fazer uns trechinhos, né? Isso, bom, vamos fazer um pedacinho. É coisa de porco, né? Aquela coisa, sabe? Mas o diretor tá com dó de nós, tá ficando meio com dózão. Ele tá entrando na nossa. Agora, né? Já conversou. É só conversar com jeito. Já conversou com a patroa? Acho que já vai vir mais uma meia hora aí. É bom. Eu acho que até junho aí. É um presente de festa junina, né? É bom, né? Já não veio no Natal, mas acho que até agora vem na festa junina. Você já chama o sanfoneiro aqui. Já vem aí tudo. E fica mas tá a bom. Noite toda. Tá bom demais, vai vindo com o tempo, rapaz. O Wellington, vamos fazer o quê? Faz mais um pedaço aí pra nós. Música de vocês, esse é o primeiro trabalho, né? Sempre tem uma música que a gente gosta, que destaca mais. Às vezes não é a música nem de trabalho, sim, mas é uma música que faz parte, que mexe na história do nosso projeto, que é de música. Qual música que vocês gostam, assim, que ainda não está trabalhando, mas assim que vocês falam assim, puxa, essa vai ser a próxima de trabalho? A gente tem, esse CD tem duas participações, que é o Mato Grosso e Matias, e do Giovanni. E, assim, a gente tá muito feliz por eles terem aceito esse convite da gente, né? Em breve também vai ter videoclipe, tem muita coisa nova que a gente tá saindo aí nas redes sociais. Vamos fazer uma música que a gente trabalha ainda e a galera curte muito, que é Acomodados. É uma música que a gente tem um clipe também, quem quiser tá conhecendo, acessando lá no YouTube. Já vai falando aí, viu? YouTube. Tem YouTube, Instagram, Facebook, Elton e Everton. E esse CD, ele tá na todas as mídias sociais, né? Nas plataformas. Plataformas digitais. Deezer. Maravilha. Tudo lá, está lá. Elton e Everton, colocar no Google. Elton e Everton, acha tudo. Manda pra nós aí, vai lá. Agora sim. Eu não quero mais sofrer. Ao vivo. Ficar vivendo desse jeito enjoa. Eu aqui fingindo que tá tudo bem. E você do outro lado, finge também. A gente vive preso no passado. Esquece o presente que vem do nosso lado. Acomodamos quando tudo era bom. Quando a música tocava no mesmo tom. Tão distantes, hoje já não vivemos como antes. Deixa pra lá, vamos se esquecer. Melhor se afastar do que sofrer. Acomodados, a gente inventa desculpas. Não é só de uma culpa. Nós somos culpados por ter acabado. O coração tá doendo. Eu continuo sofrendo. Assuma decisão pra curar o coração. Oh, oh, oh. Pra curar
Everton, Raízes do Interior. Como é que é o nome dessa? Acomodados. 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 Também tá no CD, né? No CD. Também, né? Também. Também tá no CD. Tem o videoclipe dessa música, né? Que o pessoal pode estar acompanhando lá no YouTube. Acessa lá, Eliton e Everton. Vou colocar Acomodados. Legal. Já aparece. Legal. Ô, Joãozinho, que mostra aqui, ó, o release dos meninos aqui, ó. Trabalho, portfólio bonito aqui, ó. Legal? Obrigado, viu? Muito Dá obrigado. Dá uma fechada aqui pra nós aqui. Isso. Tira a mão de cima, né? Pra... Não tampa o artista. Nós ficamos até bonito, rapaz. Ficou, rapaz. Ficou engraçadinho. Ficou bem engraçado. Ficou ajeitado, né? Apresentar uma prima minha que tá servindo no exército pra vocês. Vocês vão ver aqui. Gente, coisa linda. E o Everton gosta, hein? Ei, Everton. Já tá arrumando pra tá sua vendo? Cabeça, hein? Rapaz? Olha. Então, e vocês estão casadão ou não? Não, nós estamos solteiros. Solteiro? Solteiro. Solteiro meio enrolado, eu tô meio enrolado. Rapaz, com 18 anos cantando, vocês não conseguiram arrumar uma mulher então, ainda? Então... Vocês têm sorte demais, hein? Na verdade, a gente arrumou namorada e aí as mulheres largou nós. Não, é aquele negócio, né? A música ou eu? Não, até que não, rapaz. Não, não teve essa. Que, até que elas acompanhavam a gente. Não teve essa música? Ou a não. música ou eu? Não teve? É que sei lá. Ela me fez... comprar um carro. Vamos lá. Ela me fez comprar um carro. Logo eu que amarro meu cavalo. Ela me fez vender meu gado pra morar no condomínio fechado. Me deu um tênis de presente. Falou que a rotina não combina mais com a gente, mas que menina indecente. Aí não aguentei, falei o que o coração sente. E aí, vá pro inferno com seu amor. Deixa de ser peão de ouvir modão. Meu violão não deixo, não. Não deixo, não. Largar o meu chapéu pra usar já, meu Deus. Deixo não, deixo não, não deixo não. Não tem amor que vale isso não. Oh, sofrência, amor. Não tem o que vale isso não. Não tem. Não tem. É que as mulheres largaram a gente, entendeu? Não. Nós estamos na sofrência, agora é nós estamos sofrendo. Compor, né? Pra compor é bom. Rapaz, é o seguinte, tem um amigo meu que ele é cantor também, e ele começou, rapaz, começou a ter esse probleminha, sabe? Com a mulher largar dele e tudo. E ele arrumou um rapaz, rapaz, agora tá indo bem. Ele é um meu irmão um também rapaz. Tá pensando tá nisso. Não, eu tô fora dessa. Tá, é um bom dessa. Rapaz, porque eles vão pro baile junto, vai sair na noitada. Não tem problema com esse negócio de temperamental. Não tem tempo. Ah, não tudo. Tem esse problema? Não tem tempo ruim, não, né? Não, não tem apoia. Tempo ruim, na verdade. Oh, vamos cantar mais uma do CD aqui. Vamos cantar um trechinho de uma que vocês gostam aí. Vai lá. Ah, o que dá pra fazer? Vamos fazer essa daqui, ó. Que a gente tiver uma participação do Giovanni. Que quarto frio é esse? Por que tanta solidão? Tudo fora do lugar, roupas jogadas pelo chão, toalha sobre a cama, nem sol tem meu colchão. Se o meu corpo está surrado, quem dirá meu coração? Passo a madrugada inteira com os olhos para a rua, na esperança que ela volte antes da próxima lua. Mas se ela demorar demais, quando vir pode ser tarde. Só vai encontrar as marcas do seu coração covarde. Preciso parar de chorar por esse amor bandido. Por ela eu já sofri demais e acabei ferido. Meu Deus, não deixe essa tristeza dominar meu mundo. Arranca de vez
no meu peito esse amor vagabundo. Amor vagabundo. Amor vagabundo. Qual que é? Amor vagabundo. Eu já bebi por ela. Pedacinho. Eu já bebi por ela. Eu já chorei por ela. Amanheci no boteco falando o nome dela. Vai um trechinho de cada um. Eu já bebi por ela. Vamos lá. É, artimanha. E diz que tá sem sono pra dormir, mas na verdade é uma artimanha que ela me usa pra me seduzir. Vamos fazer uma música aqui? Que a gente fez uma regravação até. Você pode cantar com a gente essa aqui, essa porque é eu sei que você vai gostar. Essa vamos lá. Vamos lá. Você vai gostar com a gente. Vamos fazer uns modão junto. Vamos fazer o Castelo de Amor, que é com o Mato Grosso. Boa, essa aí é boa, essa aí. Castelo de Amor, ah rapaz, essa é boa, hein? Bem longe, lá no alto da colina, onde vejo a imensidão e as belezas que fascina. Ali eu quero morar, juntinho com minha flor. Ali quero construir nosso castelo de amor. Amor desse medo. Essa dupla teve, maravilhosa aí. E a gente teve o privilégio, o Mato Grosso e o Matias cantar com a gente essa música. Nossa, a gente ficou muito emocionado. Porque a gente tem muito. A gente, assim. É, nós somos novinhos, mas a gente gosta muito das músicas antigas, né? Antiga. É, agora eu descobri também uma coisa que eu tenho que falar no ar. Não é tão novinho assim também. Não, nós não estamos tão novos. Não, é tão novo. A cara engana. Por cara engana. Se eu tirar a barba, até que eu pareço que eu vou estar com uns 15, mas a assim. A mala é falsa, amor. Engole o choro e mora aí. Agora vê se aprende a dar valor. Matar a sede e fazer amor. A idade é falsa, amor. Agora vê se aprende a dar valor. Matar a sede e fazer amor. Diferente de tudo que vocês já viram hoje, hein? Nós fazendo essa brincadeira aqui, ó. Tudo sem ensaio, sem nada. Produtor falou assim, rapaz, se vira, dá os seus pulos lá. É, porque a produção falou, viu? Dá os seus pulos. Você já tá 4 anos fazendo isso daí? É, faz o que você quiser. Espero que você tá pegando mais um pulo mesmo. Que tem música de CD que a gente faz mó tempo que a gente não canta. CD é novo, mas vou falar. É que às vezes você trabalha 3, 4 músicas do CD. Verdade, e a gente vai, eu também faço isso. Agora imagina, eu tô com 8 CD e um DVD gravado, cara. Esse não é o quinto CD, o nosso primeiro CD, eu tinha 15 anos, agora eu tinha 11. Eu fui num lugar e o pessoal começou a pedir música lá do primeiro disco, porque eu sou do tempo do disco, né? Vocês acham que vocês estão veinhos? eu sou do tempo do vinil ainda, cara, vinil. Ah, você tem uma base, as minhas fãs já tem neto. Você tá, as minhas fãzinhas, tá tudo com neto já. Graças a Deus, né? Mas continua nossa fã ainda, muito obrigado. Eu quero mandar um abraço pro pessoal de Rafar, Capivari, Tietê, pessoal que tá lá no Vitória Regia. Alô, Marquinho! Alô, pessoal da Casa do Norte lá, o São Francisco lá, Dona Ana, todo o pessoal lá.
Muito obrigado, pessoal aí que está sempre ligadinho no programa Raízes do Interior. O Paizinho, alô, Paizinho! Ao Paizinho, a esposa também, está lá na Casa do Norte do Paizinho. Muito obrigado a todo o pessoal lá que fica ligadinho, meus vizinhos, né? Eu moro lá no Parque Vitória Régia há 36 anos. Vai fazer 36 anos agora que eu estou lá. E o povo adora assistir o programa Raízes do Interior com Valdecir Morelli. Muito obrigado pela grande audiência, viu? De toda essa região. Pessoal em Itapete, Tininga também, mandar um abraço lá para o Robson e a Laís que tiveram com a gente aqui, lá na cidade de Tatuí, alô Jara, a todo o pessoal lá de Tatuí, aquele abraço, em Porto Feliz também, mandar um abraço para a dupla João Vitor e Fernando que tiveram com a gente aqui. Sim. Semana passada, grande talento da música sertaneja, hein? E humildade extrema, e é gostoso, né? Quando a gente une as duas coisas, né? É verdade. Talento e humildade, rapaz. Nossa, bom demais. Essa coisa, quando caminha junto, a gente chega a arrepiar. E vamos lá, vamos fazer mais um... Vamos fazer, agora eu vou deixar o tema livre pra vocês, vocês vão cantar um modão. Canta aquilo que vocês gostam de cantar aí, vai lá, vamos buscar. Faz muita coisa, né? Faz um pagode. Hoje eu não facilito. Eu mais a minha mulher fiz uma combinação. Eu vou no pagode, ela não vai não. Olha só. Sábado passado eu fui, ela fica. Sábado que vem ela fica, eu vou. Aí tá certo, nada. Melhor coisa, hein? Moça bonita e também mulher casada. Armei um marapuca lá na beira da estrada pra pegar moça bonita e também mulher casada. Quem é? Quem é? Oi, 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 oi. Que vive nesse mundo sem dinheiro e sem mulher. Você chegou agora, chegou, tava estressadão, foi fazer um bico no domingo, né? Chegou lá, falaram pra você que era um churrasco e era uma laje, normal, agora você tá vindo no programa Raízes do Interior, tá? E aí cava com tudo, meu amigo, tá? Chega de estresse, a laje já foi batida mesmo, tá? Era pouca carne, era mais linguiça do que carne.
né? Pão de alho. Sabe que o pessoal aquele, ó, oh, para deixar com a carne eu levo, né? É. E aí leva aquela linguiça que tem papelão dentro. É duro, meu amigo. E você leva picanha, né? Leva picanha, leva alcatra e os caras, não, pode deixar que eu levo a minha tem parte. O pessoal, tem o pessoal que todo mundo leva uma cerveja boa e o cara leva a pior cerveja leva que tem. Não pode nem falar marca, rapaz. Não, Deus não pode falar marca, mas... Tá. Você imagina, rapaz? E ainda cerveja quente? Aí ninguém merece, aí meu Deus. Cerveja, né? Quente, boi doente, mulher da gente. Ô, louca, não, mulher, não é brincadeira. A parte da mulher da gente. Você vai não apanhar mais. Não, você vê, mas aí já tá calejado. Já tá incluso na coça de hoje. Muito obrigado, pessoal. Eu quero falar para você mais uma vez da CS Portas e Janelas. CS Portas e Janelas tem marcenaria própria, madeira, tudo com autorização do Ibama. Lá não temos nada, meu amigo. Tudo dentro da lei. Tudo dentro dos conformes. CS Portas e Janela. Um abraço pro meu amigo Celso, que não perde. Tá ligadinho no programa Raiz do Interior. Alô, Celso, da CS Portas e Janelas. No meu nosso mais novo patrocinador, CS Portas e Janelas. E também o César e toda a equipe lá, a família, né? Trabalha toda a família lá na CS Portas e Janelas. Pensou em portas, janelas, tudo com preço de fábrica? CS Portas e Janelas. E se você chegar lá e falar que estava ouvindo aqui, que assistiu no programa Raízes do Interior, com certeza você vai ter um desconto e um brinde especial, meu amigo. Vai lá, CS Portas e Janelas. Vamos lá. Um abraço também pro pessoal da Terceira Visão, que não perde, tá lá sempre ligadinho, o Fernando, o Vicente, a Débora, a Sônia, toda a equipe lá da Terceira Visão. Vamos lá, vamos fazer mais um, hein? Você que manda, o que você quer que a gente faça? Olha, vamos fazer mais um pedacinho, porque nossa, já deram, a produção já tá em cima de nós, né? Você sabe, estão querendo caçar nós. Pode ser, a gente queria agradecer pelo carinho. Eu que agradeço. Seu, da sua produção, de todo o pessoal aqui da TVR. Olha, sensacional. A gente está muito feliz mesmo de estar aqui com você. Vamos voltar mais vezes, então. Aí será um prazer, será um prazer. A gente queria mandar um beijo a todos, a todo o pessoal que sempre está acompanhando Elton e Everton em todos os shows no Brasil inteiro. E o paizão também, né? O meu pai também, mandar um beijo especial para o meu pai. Está lá no Cajuru? Está no Cajuru. Paizão também. Seu Júlio. Seu Júlio. Ele que fez o contato, rapaz. Aquele sotaque de paulista. Dele, meus meninos, tá, quero só apoiar e tal. Seu Júlio, um Julião. Abraço, viu? Um abraço, obrigado por ter seu trazido. Seu Júlio é um São Francisco, rapaz. Vixe, meu pai, e Nossa Senhora. Ele é apoiador. Apoia muito. Nossos pais, graças a Deus, na nossa família. Mandar um beijo também especial pro nosso irmão mais novo lá de Botucatu. O pessoal da Unesp, o pessoal da Vão de Cerca, né? Vão de Cerca, o pessoal da Vão de Cerca. Esse vai estudar, né? Não vai cantar. Esse é inteligente, né? Tá, é o futuro estudando da família, né? Esse tá estudando. Esse tá estudando, ele faz agronomia lá em Botucatu. Esse então, é normal, né? Ele não é doido. Eu fui levar um CD pra minha tia com todo carinho lá no Paraná, né? Chegou lá, eu entreguei o CD pra ela. Mas, filho, fala uma coisa pra mim. Você só tá cantando, mas você não tá trabalhando lá, filho? Isso é normal, em São mesmo. Paulo? Você não faz nada, você lá? Canta, só tá cantando? Louco, tia. Não brinca, não. Tô ralando lá. Então, deixa mais uma vez o contato de telefone aí, de Elton e Everton, essa dupla maravilhosa. E quero que vocês voltem mais vezes. Em maio, em maio nós estamos, temos gravação de novo. Já vamos aí fazendo contato para vocês já marcar, vir aí com outras músicas do CD. Esse Sim. CD maravilhoso. Muito obrigado. Para que a gente possa divulgar muito e fazer também ao vivo, como a gente está fazendo, Sim, essa brincadeira obrigado. Gostosa. Obrigado pelo convite. Volte quando quiser, a casa é de vocês. Ah, nós vamos chutar obrigado, a porta, rapaz. Mas é o seguinte, já. Antes eu queria também ir para um breve apoio. Um apoio dos nossos patrocinadores, chamar os nossos patrocinadores. E na volta vocês fazem a saideira para nós? Fechado. Mais uma? Pode ser? Um abraço. Vamos para um breve apoio, então, dos nossos patrocinadores. E na volta tem, fechando mais esse programa, Raízes do Interior, Elton e Everton. Grande! Muito obrigado, gente. Obrigado. Já deixaram aí mais uma vez o contato telefone, Bora, rapidão? Contato 11-2916-0791. 11-98314-7026. Tem mais um. 11-97081-4304. Também tem as redes sociais. Facebook, Instagram. Elton e Everton. Joga uma curtida lá no Google, na nossa lá. Página. Que acha tá nós. Pronto. Vamos lá rapidinho. Daqui a pouquinho. Elton e Everton fechando mais um programa Raízes do Interior. Programa da família sertaneja. Semana que vem tem mais Raízes do Interior. Se Deus quiser. Estamos apresentando
Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. A Terceira Visão é uma empresa especializada em vistorias e perícias em veículos. Não compre nenhum veículo sem antes ter sido vistoriado pela Terceira Visão. Os profissionais da Terceira Visão são qualificados, garantindo agilidade e eficiência na hora de periciar o seu veículo, checando a procedência de clonagem, motor e vidro. Na compra do seu veículo, faça um laudo com a Terceira Visão. Restaurante Churrascaria Sabor na Brasa, Unidade 1, na Avenida Itavuvu, 5555. Self-service, fogão a lenha, com cardápio variado. Fone 3239-4153, 3239-4153. Whats 98125-5791. Restaurante Pizzaria Sabor na Brasa, Unidade 2, Avenida Itavuvu, número 90, em frente ao PA da Zona Norte. Self-service, pizzas, lanches e marmitex. Fone 3211-2922, 3211-2922. Whats 99712-5512. Atendemos também aos domingos. Restaurante Pizzaria Sabor na Brasa. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. Na MD Moda Country, você encontra variedades em chapéus, botas, cintos, calças, bonés, camisas e muito mais. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. Estamos na rua Servina Cardoso Luvison, número 120, na Vila Garcia, em Votorantim. Fone 3243-4725 ou 99750-0380. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. CS Portas e Janelas. Temos marcenaria própria. Na CS Portas e Janelas, você encontra folhas de portas branca e para verniz, e também frisada. Trabalhamos com variedade de mesas para bar e madeira, com ótimos preços. Na CS Portas e Janelas, você vai encontrar também fechaduras, dobradiças e guarnição. CS Portas e Janelas, na Avenida Ipanema, 3211, no Jardim Planalto. Fone 3033-5830. WhatsApp 15981251370. CS Portas e Janelas. Voltamos a apresentar Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Coração bater.
de amor enfeitiçado, com vontade de te ver, porque eu te amo, porque eu te amo. Uma luz de fogo no meu corpo vem queimar, louco de desejo, tô querendo te encontrar, porque eu te amo, porque eu te amo. Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil.